Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 13 de outubro de 2015. É uma terça-feira e nosso verbete é de número 3.544. Ele tem 5 páginas, 47 elogios e 8 máximos. E o tema de hoje a ser debatido é improviso técnico assistencial da especialidade interaciologia. E ele foi redigido pelo nosso neoverbetógrafo de hoje, professor Jairo Bancart. O improviso técnico assistencial é o ato ou ação consequente de acontecimento inopinado, repentino ou imprevisto, adotado pela consciência assistente enquanto método, sistema ou processo de interação com o assistido, mantendo-se em estado de atenção, disponibilidade e prontidão para adaptar-se às demandas surgidas. E aqui na pensinologia, o holopensene pessoal da disponibilidade assistencial. A capacidade de reestruturação dos autopensenes. A retilinearidade autopensênica. A predisposição pensênica interativa. As influências pensênicas recíprocas. E aqui na fatologia, o resgate da espontaneidade pessoal para decisões rápidas e sinceras. O leque de opções decisórias diante do imprevisto formado pelo preparo antecipado. O estímulo da ação assistencial sendo desencadeado pelo próprio assistente. O acúmulo de conhecimento permitindo maior abertismo a neoideias. A docência conscienciológica enquanto exercício da flexibilidade interativa. O uso de trafores na tomada de decisão diante de fato surpreendente. E aqui na parafatologia, a sinalética energética e parapsíquica pessoal confirmadora. Há o diagnóstico pela assimilação simpática. A psicometria do ambiente. O improviso técnico assistencial do amparador extrafísico de função. E a gente chama atenção que aqui no detalhismo nós temos 23 sessões, o que configura um máximo para o verbete. E é um indicador aí de um número bom, grande de sessões, qualificando o verbete e colocando aí mais, bastante itens, né, para os nossos debates. E aqui na argumentologia nós chamamos a atenção para a tabela. Essa tabela é um quadro, né, confrontativo, contendo aí as características de qualidades ou procedimentos, né, do improvisador técnico e do improvisador amador. São 18 itens. E aqui na remissologia nós destacamos a abordagem da oportunidade, adaptabilidade, dosificação interassistencial, inspiração, interassistenciologia. E aqui na frase enfática, consciências são complexas e, por esse motivo, imprevisíveis. Aprender a conduzir tecnicamente as ações consequentes dos fatos e parafatos inesperados qualifica o assistente interessado. Na questionologia, você utiliza o improviso técnico assistencial nos imprevistos durante a interassistência? Ou surpreende-se de tal maneira, descontrolando-se emocionalmente? Considera material de autopesquisa as próprias reações ao inesperado? E na bibliografia específica nós temos uma fonte. Agora a gente vai ler aqui a mega-análise feita pela equipe da Enciclosapiens, professoras Marilene Raganin, Ana Rocha e Socorro Frazão. Fatos, treino, reação, escutar, controle, preparo, adaptação, neopensene, associação, improviso, parafatos, decidologia, verborragia, adversidades, flexibilidade, proatividade, conhecimento, enfrentamento, sinergisticologia, imperturbabilidade.
Agora eu queria fazer umas chamadas antes da gente entrar novamente aqui no veio do verbete, né, propriamente dito. A gente tem duas chamadas bem, dois cursos aqui, dois eventos bem importantes. São inúmeros os eventos, né? A CCCI tem uma condição muito profícua, né, em termos de produtividade de eventos diversificados. Isso é muito bacana. Falando aqui em improviso, né, técnico, o nosso escopo, né, o nosso leque de cursos é muito vasto, é bem interessante a gente perceber isso, enfim, analisar. Então, a gente tem aqui uma chamada para o curso da professora Adriana Lopes, que é a opção pelo autodesassédio. A professora Adriana tem um verbete sobre isso, ela tem esse curso, né, ela é um tema que ela desenvolve bastante, pesquisa bastante. Inclusive, esse verbete dela é muito citado na enciclopédia. Muitos verbetógrafos colocam na remissologia, dada a importância do tema, né? E também a feliz ideia que ela teve para esse título. Então, esse curso acontece agora, 17 e 18 de outubro, de 8h30 às 17h30, aqui na sede da ACIP, no Discernimento, em Foz do Iguaçu. E o investimento R$ 220, dia inteiro, né? Tá bem razoável. Pessoal, então, informações: DDD 45 2102-1421, após as 15 horas, e pelo e-mail acip@acip.com. Esse curso, ele é sem pré-requisito. Qualquer pessoa interessada pode fazer, fica aí, então, o convite. Agora a gente tem uma chamada também que é para o 11º Fórum da TENEPES. Esse Fórum da TENEPES, e também acontece o 8º Encontro Internacional de Tenepsistas. E é muito bacana esse evento, são muitos pesquisadores que participam. Ele vai acontecer aqui no Auditório do Discernimento, vai ter transmissão online. Isso significa que você pode se inscrever para participar, né? Se não morar aqui, se não estiver aqui em Foz do Iguaçu. E então é de 18 a 20 de dezembro, agora de 2015. Então, ele começa numa sexta-feira, sábado e domingo. Tem dezenas, são muitos pesquisadores aqui. Tem curso de campo, tem conferências, tem, enfim, temáticas diversas aqui apresentadas, né? E é isso, pessoal. Vamos participar, porque a gente sabe da importância, né, da TENEPES aqui na nossa vida conscienciológica, o quanto que isso nos ajuda e o quanto que a teoria e a prática da TENEPES nos coloca mais aptos, né, a fazer assistência com mais qualidade. E também é bacana, a gente precisa chamar a atenção, lembrar do curso pré-fórum, que é a pré-IC TENEPES vai promover, né, de 14 a 17 de dezembro. Professores Amaro Krobe e Valquíria Krobe. Então, bem interessante também, porque essa IC, a gente sabe também da importância dela. E também vai ter um acoplamentário específico aí de 25 a 27 de dezembro com o tema TENEPES. Os EPICONs Adriana Lopes, Amila Ascani e Alexandre Nonato. E por falar em acoplamentário, a gente tem também agora, de 16 a 18 de outubro, um acoplamentário com os professores Marcelo Silva, Amila Ascani e Miriam Sanches. E o tema, adivinhem, mega fraternologia. Tudo de bom, né? Todo mundo precisa muito. Todos nós, habitantes do planeta Terra, não é verdade? Aliás, do cosmos, né? Mas em especial do planeta Terra. Agora, professor Jairo, a gente queria ouvir de você, pela sua mini biografia, né? Você é brasileiro, natural de Blumenau, Santa Catarina. Tem bacharelado em artes cênicas, né, interpretação. Voluntário da Conscienciologia desde 2013 e docente desde 2015. Dia 7 do 10 de 2015. Puxa, acho que um dos mais recentes docentes aqui formados, né? Puxa, poucos dias, menos de uma semana, parabéns.
E maior prazer aqui você estreando na verbetografia nessa condição. Bacana, muito bom. Então, essa graduação sua chama atenção e faz a gente até fazer um link direto e provavelmente até entender melhor o bom gancho aí para esse título. Então, a gente quer ouvir de você a sua motivação para escrever, como você pensou, teve essa ideia. Ótimo. Boa tarde a todos. Essa é a minha primeira aula de Conscienciologia. Eu sou ator e eu tenho um grupo em Curitiba. E a gente tem estudado muito improviso nos últimos meses, nos últimos tempos. E eu percebi que o tema improviso, ele tem muito a ver com assistência na sua técnica. Existem dois tipos básicos de improviso no teatro, né? Um é aquele que é para fazer rir, então vale tudo pela piada, né? Vale qualquer coisa, passar a perna no outro, qualquer coisa pela piada. Então é um improviso mais que caracteriza a piada, né? Eleva a piada. E tem um outro improviso, que é o que uma outra vertente, que é a que a gente tem estudado bastante, que é da colaboração para construir uma história. E nessas técnicas de construção de história, eu percebi que tem muito a ver com assistência, olhar para o outro, construir junto, né, não se impor, né, então elevar o outro para que a cena seja boa, né, fique boa, interessante para o público. Então eu vi que tem muita ligação nisso. E quando eu percebi em alguns docentes alguma dificuldade, eu percebi algumas dificuldades de estar na frente dos alunos, né? E eu, como ator, olhei aquilo e falei: puxa vida, eu tenho técnica para ajudar, né, esse povo, né? E daí surgiu a ideia do tema, né? Agora, a motivação por verbete, minha duplista Amanda, ela estava escrevendo o verbete dela e ela me mandou para eu a definição, a definologia, né? Estava mandando, enviando para Enciclosapiens. E ela falou: ó, dê uma olhada no meu, na minha definição. Eu olhei e, de brincadeira, eu mandei a minha definição, a definição deste verbete aqui. Quando eu mandei para ela, ela me ligou falando assim: olha, você tem responsabilidade de escrever esse verbete porque vai ajudar muita gente. Eu falei, me impactou aquilo no momento, assim, é verdade. Daí foi quando eu tomei a iniciativa de escrever o verbete. Bacana. Quer falar, Amanda? O interessante é que o verbete dele, a definologia, estava muito melhor que a minha. Aí eu pensei assim, gente, eu tô me sofrendo tanto pra fazer essa definologia. Ele em 2 segundos escreveu. Eu falei, olha a tua facilidade, as ideias estão muito boas. Eu acho que, né? E aí ele saiu na minha frente, assim, com o verbete. Foi bem interessante. Bacana. Parabéns, então. Vamos lá, né? Realmente esse link, não é, que é do histrionismo, né, com Atares, é um belo binômio, né? Sovaldo, ele comentava bastante sobre essa condição, no caso específico do histrionismo. É claro que a sua abordagem, ela é mais ampla, não é? Mas com certeza contempla essa questão Sim. forte Quando dos você tem o atores. conteúdo, é importante ter o conteúdo, obviamente. Mas a forma de transmitir ele, fazer o rapport com o outro, essa interação, também é muito importante, porque talvez seja por aí que a tarde seja feita, né? Então, o conteúdo junto com esse histrionismo é importante, a força presencial e tudo mais, né? Então, isso faz o link com a plateia e a paraplateia. Tá ótimo. Eu podia fazer uma pergunta ao Jairo. Você falou nos improvisos. E não existe também o improviso aquele da perda do texto, do esquecimento? Sim. É outro improviso, né? Também. Esse, Como é que se chama exatamente. tecnicamente isso? No teatro, quando você esquece um texto, você tem que se virar ali, né? Então, a gente também fala que tem esse improviso de contornar a situação na hora. Mas o que a gente tem estudado é um espetáculo inteiro improvisado, sem texto prévio, sem ensaio prévio. Tem treinos, né, que a gente treina as técnicas de improviso, mas na hora do espetáculo, a gente tem estímulos da plateia, que a gente
pega esses estímulos, a plateia dá alguns temas ou estímulos para a gente, e a gente constrói todo o espetáculo a partir desses estímulos. Então, não tem nada combinado antes. Então, é um espetáculo inteiro improvisado. Faz um psicodrama, assim. Alguma coisa que deve ser muito bacana. E como não tem nada improvisado, então você tem que ficar muito atento a tudo que acontece ao seu redor. E isso acontece também durante a interação na assistência. Você tem que ficar atento não só à pessoa, mas tudo que acontece ao redor. Então, por isso peguei esse gancho para trazer para o verbete. Ótima ideia. Quer perguntar? Você falou do improviso, mas aqui no Crescendologia, você colocou o ciclo preparo, treino, improviso técnico. Isso aí já é... Não, perfeito. Então, a ideia de improviso, quando a gente pensa em improviso, a gente já pensa em algo que surge do nada. Né? Algo que... Ah, agora tem que fazer um improviso. Então, o que eu tenho... Mas, na verdade, o improviso, ele não surge do nada. Ele tem que ter muito preparo para você improvisar. Por exemplo... Quanto mais técnico você é em alguma situação, em algum ofício, melhor você improvisa, porque você tem um aparato técnico, um cabedal de informações que você pode utilizar na hora que algo der errado, algo saia da curva. Então, por exemplo, se eu pegar um saxofone, eu não consigo fazer nenhuma música, né? Por quê? Porque eu não tenho conhecimento do instrumento, não tenho conhecimento sobre música, né? A escala musical... não conheço as notas, então não consigo fazer nada em relação ao saxofone. Uhum. Agora, um músico que estuda anos o instrumento, ele vai conseguir improvisar. Por quê? Porque ele tem toda a informação técnica. Uhum. Então, o preparo e o treino é muito importante na hora que algo errado acontecer, algo fora da curva acontecer, porque daí você está preparado para o improviso. Ah, legal. Eu posso fazer outra pergunta também? Na patologia, página 5? Ieda, deixa eu só perguntar rapidinho, desculpa interromper. E no caso do assistente, como que você acha que isso poderia... Porque você falou do músico. E quais seriam os instrumentos que, no caso, nós, assistentes, enquanto docentes, enquanto na assistência comum do dia a dia, a gente teria que ter para utilizar? Desculpa. Sim. Então, no caso da assistência, nós temos também várias informações já, né, que a gente tem que começar a praticar. Né? Então, o EV, né, o EV, o acoplamento com teu assistido ou com um grupo de assistidos, essa assimilação que você pode ter durante a assistência, a calma, né, não se alterar emocionalmente para... algo aconteceu e você se altera de uma maneira que você não consegue ir para frente. Então, calma, imperturbabilidade, tudo isso vai ajudando durante a assistência. A escuta é muito importante. Né? Ouvir não quer dizer que você escutou. Né? Então, escutar de verdade o outro, então tentar entender o contexto do que está acontecendo naquele momento. Né? Então, tudo isso faz parte de técnicas de assistência, e quanto mais você pratica, melhor você está preparado na hora de algo acontecer inusitado. Aí também acontece o acolhimento, né? Oi? Nesse momento também acontece o acolhimento, a interação, né? Exatamente. Às vezes você vai percebendo, né, durante a interação, se você precisa ser um pouco mais afável, né, um pouco mais ríspido naquele momento, né? Isso tudo você vai percebendo como? Praticando, né? Uhum. Tendo isso com você e durante esse treino, por isso o preparo e o treino é muito importante. Durante esse treino você vai desenvolvendo essas qualidades. Não é simplesmente um ator, né? Não. As pessoas às vezes falam para mim, você é ator, para você é muito fácil, mas na verdade, quando eu estou no palco, estou trabalhando, né? É outra situação do que no dia a dia e tudo mais, né? É como que você colocou no início, né? Uma maneira de assistir também, né? É isso, eu transpus para essa situação da assistência. Então, na Fatologia, página 5, na primeira linha, você coloca o resgate da espontaneidade pessoal para decisões rápidas e sinceras. Ah, ótimo.
Então, o que, que acontece, né? Muitas vezes, quando algo acontece, a gente quer se sair bem. A gente quer mostrar uma outra realidade do que a gente que não atingiu, ou que não mexeu, algo nesse sentido. Se você... E isso nos traz um pouco dessa questão também, essa discussão um pouco dessa formatação que a Socin nos coloca, né? A escola e tudo mais. Então, quando você resgata essa sua espontaneidade, essa sua autenticidade também, ela se eleva, ela se revela. E quando você é mais autêntico, né? Quando você é mais espontâneo, você consegue tomar decisões mais rápidas. Você não precisa ficar pensando em como mascarar aquilo que você foi ou está sentindo. Você consegue interagir melhor com o outro sendo espontâneo. Agora, professor Jairo, na estrangeirismologia, na primeira linha, ele pergunta o que fazer quando ocorre o overreaction emotivo durante nossas assistências, nos tirando do rumo do que foi planejado. O ideal é que você trabalhe para que você não tenha essa reação super emotiva durante algo que acontece, que sai fora da linha, né? Fora da curva. Agora, quando acontece, a primeira coisa é pensar em se acalmar, né? A primeira coisa é você tomar... Primeiro, tenha lucidez do que aconteceu. Porque a coisa já aconteceu. Não tente evitar, não tente negar aquilo que acontece. Porque isso vai ter um efeito cascata de mais overreaction ainda, né? Então, primeiro tenha consciência do que aconteceu, tente se acalmar. Se não vai para frente a partir daí, deixe para depois. Mas se tiver uma emoção, uma super emoção, uma reação super intempestiva na hora, primeiro tente retomar isso, tente retomar a forma, né? Ou, se não tiver jeito, deixe para depois. Não tome nenhuma decisão assim tão de pronto quando tem muita emoção no meio. A emoção não é ruim, né? Você sente as coisas e tudo mais. Quando ela vem muito, assim, muito soberbada, daí talvez seja a hora de se acalmar primeiro. Agora, também na estrangeirismologia, na segunda linha, quando ocorre o twist da linha lógica na qual estávamos seguindo durante a assistência prestada? Quando ocorre o twist? Então, o twist da linha lógica é quando algo está acontecendo numa lógica, né, numa direção, e de repente aquilo dá uma virada. Então, por exemplo, você tá conversando com alguém sobre um assunto e de repente vem uma intuição sobre falar uma outra coisa para a pessoa. E aquilo lá pode dar a virada e fazer o rapport com a pessoa de forma mais intensa, para que você consiga dialogar mais profundamente sobre o assunto. Então aí deu uma virada, ou sei lá, né, cai um tijolo na sua frente. Aquilo lá pode impactar e dizer, não, calma, a gente tava numa conversa tal, e de repente aquilo pode dar uma parada que, não, mas espera, esse tijolo quer dizer alguma coisa. Vamos ver aí o que aconteceu, né? E daí dá uma virada na conversa, né? Ou a pessoa está se vitimizando demais. E de repente acontece alguma coisa que ela percebe, não, mas puxa vida, né? Não tenho esse direito ou essa condição de ficar tão vítima. E acontece virado, né? Então, o twist é essa virada, quando está indo em uma direção e de repente pode acontecer alguma coisa que, opa, percebi que não é bem assim. E às vezes, ou em evento, ou reunião, ou em aula, alguém faz alguma colocação ou fala alguma frase
e que muda todo o rumo daquele enredo, vamos dizer assim. Né? Perfeito, é por aí, é isso aí mesmo. Agora, na fatologia, na página 5, terceira linha, como podemos otimizar nossas assistências da melhor forma possível diante da imprevisibilidade da complexidade das consciências? Bom, é ficar atento, né? O que acontece? Todos nós somos consciências muito complexas, né? Temos uma holobiografia, temos as nossas questões, as nossas superações. Então, não dá para prever como o outro vai reagir. Não dá para prever exatamente. Você pode até conhecer a pessoa muito bem e achar mais ou menos como ela vai lidar com a situação. Mas você não pode prever exatamente como a pessoa vai reagir, porque ela, de repente, está fazendo alguma reciclagem que você não está sabendo, ou ela já percebeu alguma coisa que você não sabe, né? Então, essa imprevisibilidade da complexidade das consciências é isso. Não dá para saber exatamente. Então, tem que ficar atento a essa atenção. Então, o improviso, ele traz esse estado de atenção. Então, o improviso é algo, não é regra, né? É algo que saiu da curva, né? Então, mas ele traz esse estado de atenção. Opa, está sempre atento o que está acontecendo, né? Procurando trazer para a lucidez. Então, interaja com outra pessoa, mas sempre ficar atento ao que está acontecendo. Eu fico pensando nessa condição do amparador, né? Ele está falando no nosso caso. Mas a frase que mais me impactou quando ele foi escrever esse verbete foi quando ele disse: o amparador improvisa. Aí eu levei um tempo para entender isso. Aí eu fiquei pensando como é isso, né? Porque a gente faz o planejamento pro exológico e aí chega aqui. São muitas, né, o externo é muito complicado, você entra muitas variáveis, muitas vertentes, e você, de repente, quantas pessoas não saem fora da programação, né? E a questão de como o amparador lida com isso, né? Quer dizer, o amparador, ele deve ser um técnico de improviso, para improvisar diante daquelas escolhas, porque eu acho que, acima de tudo, eles respeitam a nossa escolha. Né? Tem aquele leque de opções, você vai escolher, e aí como ele vai lidar? Mas estava tudo para ir para aquele lado, e de repente você virou e tomou outras decisões que vão mudar completamente a tua vida. Como eles vão se organizar no extrafísico com essas minhas decisões? Então é interessante pensar na questão extrafísica, né? De como que deve ser essa questão técnica. Agora, isso que você está falando me ocorreu também diante da colocação dele mais no início. É que, assim, a gente sabe que quanto mais evoluída é a consciência, mais ela compreende e antevê as reações do outro, né? Nem o nosso evoluciólogo e os evoluciólogos em geral. Eles lidam com tantas pessoas, já acompanham a evolução de tantas consciências, e a gente sabe que eles já têm mais ou menos, eles já sabem mais ou menos o que pode ocorrer, o que... Treinaram muito. É como se fosse uma versão evoluída desse improviso técnico, porque é o que você colocou, né? Não dá para um músico, uma pessoa que não conhece música, improvisar com saxofone. Não dá. Vai até improvisar, mas vai ficar horrível o negócio. Não vai, certamente não vai ser um improviso técnico que você está se referindo, né, que a gente está falando. Então, é como se isso realmente fizesse parte da nossa evolução, aprender a fazer um improviso técnico diante das nossas competências acumuladas, né? Conforme a gente vai aprendendo e conhecendo as outras pessoas, a gente vai adquirindo essa... como se fosse um atributo, eu entendo, assim. Você vai ganhando cancha e jogo de cintura. E a gente consegue fazendo isso só treinando, porque, assim, eu vejo, claro, que o que é mais difícil pra gente... na função de assistente, é você saber a medida.
vamos supor, você está com assistido lá e você passa da medida, que é muito comum a gente querer, às vezes, falar alguma coisa, você fala, nossa, falei mais do que ele aguentava. Você às vezes quebrou a pessoa ali com a tua palavra. E aí, qual que é o improviso? O que, que você vai fazer naquele momento que aquilo saiu fora do que era o ideal, ou até daquilo que você realmente pensava que fosse o resultado daquilo? Então, como que é isso? Como que eu vou me improvisar agora? Eu tenho que desfazer o que eu fiz ali, que não foi na medida certa? E eu vejo que é isso, quanto mais a gente treina, você já vai ficando, né? É igual o médico, por exemplo, ele começa a receber muitas pessoas, ele conhece bem aquela doença, sabe das reações que pode ter, então você sabe, então isso aqui, o diagnóstico é esse, por quê? Porque ele é, quanto mais experiente, mais ele olha aquele caso e fala, é isso. E ele trata aquilo muito melhor. Eu acho que como assistente a gente é a mesma coisa, com certeza. Né? É, assistindo, a gente tem que assistir, treinar. É, daí vem o encontro a um crescendo que eu coloquei aqui, que é o conhecimento técnico favorecendo o crescendo improviso repertório. Por quê? Porque quando você, depois que acontece o improviso, aquilo vai se tornar o teu repertório. Uma coisa que já aconteceu com você, né, e você vai acumulando experiência naquela área. Então, exatamente, Dulce, como você falou, essas consciências já estão treinando há muito tempo, então elas já têm um cabedal de informação técnica para lidar com essas consciências. Então, elas conseguem antever. Né? Mas... Esse crescendo é bem ilustrativo. Bom. Isso que a gente está falando. Isso. Agora, ele pergunta também, Jairo, aqui na fatologia, na quinta linha, na página 6 agora. A reação imediata, embasada em conceito anteriormente formatado, não pode levar a um reflexo estímulo-resposta enganoso e antiassistencial por não ter sido refletido com mais calma? Aí ele continua assim, como improvisar e mesmo assim acertar na mosca timing perfeito? Certo. É, não, exatamente. Eu coloquei isso de uma forma... Ah, sim, isso. Realmente, quando você reage tendo um pré-conceito, né, um conceito já formatado, você tem chance de não ser a melhor escolha. Né? Por quê? Porque nós temos que ter essa flexibilidade, essa adaptabilidade, e reconhecer que o que está na nossa frente nem sempre vai ser a mesma coisa. Então, nem todos reagem da mesma forma à mesma situação. Ele está correto nessa colocação. Né? Então, eu coloquei isso, chamando atenção, ele pegou, captou a ideia bem assim, do que eu quis transmitir aqui. E sobre o time, o improviso no teatro tem muito a ver com time. Né? O humor também. E esse time, a gente percebe também que na assistência ele é muito, muito importante. Só que não tem uma regra e uma fórmula para você acertar sempre. Isso não é treinando, é treino, é fazendo. É por isso que a gente diz assim, a evolução é totalmente pessoal, única. Mas ela se dá no coletivo, na interação. Por quê? Porque justamente você precisa treinar esse time, essa assertividade, essa interação. Né? Então, estar com outras pessoas é parte importante da nossa evolução. Né? Interagir com outras pessoas, outras consciências, né? Não só com sims, mas como também com o extrafísico, essa interação. Nós temos um holossoma. Né? Então, nós interagimos em várias dimensões. Então, essas interações são muito importantes para a nossa evolução. Né? E aí vem o time. O time é bacana chamar atenção para ele, porque quando você começa a ter consciência assim, puxa, eu perdi o tempo de ter falado aquela palavra para aquela pessoa. Ah, eu falei cedo demais. Ah, eu devia ter escutado mais antes de ter falado o que eu falei. Né? Tudo isso, quando você começa a tomar consciência, você começa a prestar atenção mais. Então, esse time não é só do outro, né? É do assistido e do assistente, né? Principalmente do assistente. Principalmente do assistente. Né? A maioria do que eu escrevi aqui se refere ao assistente. Eu sei. Né? Eu vi.
Né? Então, o time do assistente... O assistido... Não, mas eu digo assim, que a gente também tem que olhar o nosso time, né? Na hora de falar também. Ah, sim, com certeza. Que é, às vezes a gente atropela muitas as coisas. É, exatamente. Né? Às vezes a gente já sabe qual é a resposta ou o que deve ser dito, mas a gente ainda tem que dar o tempo da pessoa ela absorver a informação anterior. Porque se ela não absorver a anterior, ela não vai conseguir ter sinapse ou interagir com a próxima informação, né? Então, tudo isso são detalhes bastante, bastante interessantes. É verdade. Professor Jairo, parabéns duas vezes pelo fato do professor agora ser da Conscienciologia, né? E parabéns pela defesa do verbete. Olha, está muito especial. Aproveitando já o link ali na página... É a página 8, você, naquela tabela ali, no número 3 ali, quando você fala atenção às sincronicidades ali do improvisador técnico. Já no outro, né, o amador, ele diz dificuldade em notar sutilezas. Tem a ver com isso que você está falando, né, agora nesse momento, né? Porque se queria que tu ampliasse, por favor. É, o time tem a ver com isso, né, com as sincronicidades também. Então... Se você estiver atento, por isso que eu digo que o improviso, ele traz muito esse estado de atenção ao que acontece ao seu redor. Então, quando você está atento ao que acontece ao redor, você começa a perceber, opa, ali aconteceu uma coisa. Não exatamente aqui na sua frente, na relação com o outro, mas pode ser um pouquinho mais para lá, um pouquinho... Às vezes você consegue... perceber a energia da pessoa, do amparador da pessoa. E essas sincronicidades que acontecem, o tijolo que cai na frente da pessoa, aquilo lá não é por acaso, né? O que aquilo ali quis dizer? Por que eu estava naquele momento, naquele lugar, e um tijolo caiu exatamente ali? Então, exatamente. E o improvisador, o amador, ele está mais preocupado com o que está acontecendo na sua frente. Ele não consegue, muitas vezes, ter uma visão um pouco mais ampla disso, desse processo. Agora, aqui na principiologia, na página 6, na segunda linha, você poderia aprofundar o princípio da irreversibilidade temporal? Então, exatamente, a gente conversou um pouquinho sobre isso agora há pouco. O tempo não volta, né? O que está feito, aconteceu, está lá. Não tente negar aquilo que aconteceu. Por exemplo, você falou uma coisa torta para a pessoa, errou o time, né? Não tente negar que, não, eu falei na hora certa. Não, já aconteceu. Assuma aquilo. E a partir daí, trabalhe a partir deste momento. O erro também é importante durante a interação. Né? Se fôssemos todos perfeitos, nem ressomar precisaríamos. Né? E olhe lá ainda. Né? Às vezes, sem o soma, ainda precisamos, sempre estamos nesse processo evolutivo. Então, assuma aquilo e trabalhe a partir deste momento. Então, o tempo não volta. Até porque, se você negar aquilo que aconteceu... O resultado posterior pode ficar distorcido. Trabalhe a partir, assuma, incorpore o erro e aprenda com ele e transforme ele no seu repertório, né? Isso tem a ver com a questão da autenticidade também, né? A pessoa que não admitiu o erro é muito autêntico, né? E eu acho que essa questão, errei, parece que você desdramatiza muito quando você fala errei, você desdramatiza tanto para você. Eu vejo que quando a gente está em grupo, a pessoa que fala, quando ela verbaliza o erro, parece que dá uma acalmada em tudo. Parece que as pessoas ficam revoltadas quando a pessoa não quer admitir ou não consegue admitir. E a pessoa que fala e tem essa facilidade, gente, errei, e parece que aí você faz uma reversão, parece que aí
em vez de você ter pessoas contra, você começa a trazer gente do teu lado e fala assim, peraí, ela errou, como eu posso ajudar? Isso é automático. As pessoas, você vê pessoas indo para o teu lado e compreendendo melhor o teu erro. E quando você está negando aquilo, vira uma confusão em grupo, né? No teatro, quando a gente tá, quando estamos improvisando, fazendo uma peça improvisada, o erro, ele é muito importante. Por quê? Às vezes é a partir do erro que a história se desenvolve. É a partir daquele erro, aquela coisa que aconteceu, a partir dali. Por quê? Porque todos os outros atores estão atentos. E daí, quando acontece um erro com alguém, fala, ah, errou, aponta. Não, incorpora o erro na situação e vai a partir daí. E eu acho que com a gente também, no nosso dia a dia, é assim. Se você assumir aquele erro e incorporar, você está dizendo assim, olha, eu também estou aprendendo. Né? É a interassistência. Venha comigo, venha junto comigo. Você também pode contribuir comigo, eu posso... É exatamente, nessa, essa troca a todo momento. Jairo, aqui na página 6, não é bem o erro, mas é que você coloca na efeitologia o último efeito, o efeito da alavanche de ideias depois da ação improvisada. Né? Que não é isso. O erro, mas é assim, o que é que acontece, uhum, que de repente tem uma avalanche de ideias. Fala, sim, aí pra gente. Isso é assim, gente. Quando estamos improvisando, quando acontece alguma coisa em cena, né, falando agora específico do teatro, você tem que tomar uma decisão. Na nossa vida também, assim, durante assistência, né, você está ali e acontece, tem que tomar uma decisão. Depois que você toma a decisão e acaba a situação e está tudo mais calmo, você começa a ter uma avalanche de ideias do que você poderia ter feito naquela situação. E às vezes você fala assim, puxa vida, aquela minha escolha não foi a melhor escolha. Então eu coloquei esse efeito avalanche de ideias, depois elas são improvisadas por causa disso. Né? Depois que a gente improvisa, que a gente toma aquela decisão, depois que tudo passou, você está mais calmo, começa a ter um monte de ideia do que você poderia ter feito, e às vezes você se arrepende, mas não se arrependa daquilo que você fez. Foi o melhor que você conseguiu naquele momento, sabe? É bom essa reflexão, é importante para você aprender ainda mais com a situação. Para você ter esse repertório para improvisar nas próximas. Né? É interessante, por exemplo, ontem nós tivemos aquele seminário, né? Foi assim, uma avalanche de ideias, né? Em tudo, né? E aí eu fui para casa, eu tinha que fazer outras coisas, mas me veio várias ideias. Como que eu vou fazer daqui agora em diante, sabe? Como é que, com tantas ideias, com tantas coisas que você já sabe, você vai deixar assim no ar? Vai ficar conversando só? Não, aí eu tomei, engraçado, veio várias ideias. E hoje eu já me senti uma outra pessoa. É incrível quando isso acontece, né? Que seminário foi esse, Ida? Você pode falar aqueles que estavam organizando? Foi um seminário da Reaprendência, tendo a semana, né, da parapedagogia, teve o CEP, agora no final de semana, o campo. E ontem teve um seminário dos educadores históricos. E teve muita coisa, teve sobre Grécia Antiga, China, a educação árabe, a escola de Salerno, educadores no Renascimento, do Iluminismo, e depois sobre a Finlândia, a educação na Finlândia. Então, realmente, a sala estava cheia. Lembrei, foi um evento mesmo. Foi um muito grande bacana. Esse evento. Um grande evento. Foi muito legal. E teve, e esse final de semana, agora, vai ter o simpósio de parapedagogia, né? Então, estão todos convidados, já estou fazendo a propaganda do simpósio, sábado e domingo. Né? E eu vou estar lá também apresentando um artigo. Ah, que bacana, né? sobre mais ou menos esse viés, né? Eu vou falar sobre técnicas teatrais e de improviso na docência conscienciológica. E tem várias outras palestras, várias outras conferências, vai estar muito bacana. Que ótimo, muito bom. É muita repercussão que a gente vai tendo, né? Que a gente já fez tanta coisa, já estudou tanta coisa, mas o que é que você está fazendo? Entende? Aí vem um monte de ideias agora. Conhecimento é importante, né? Uhum. Sempre procurar saber mais, ter mais informação, mas
colocar isso na prática também faz parte, né? Talvez seja até mais importante. A gente sabe que na contabilidade aí da nossa FEP, quantidade de cursos, a quantidade de conhecimento que a gente tem é agravante para não realizar as coisas, né? Para as omissões, claro, óbvio. Jairo, sim? Na página 8, aproveitando que você falou em docência, eu penso que no item 6 ali na tabela tem alguma coisa a ver. Fomento ideias, né? Fomenta o improvisador técnico, ele fomenta ideias a partir do outro, né? Uhum. E o amador busca em si a ideia genial. Eu fiquei assim levando para a questão da sala de aula para docência. Tu poderia ampliar assim? Ah, ótimo. Lições bem críticas que o professor acaba às vezes, né, principalmente o novato, né? É, isso demonstra, na verdade, a insegurança da pessoa que está ali na frente, né? Do docente, alguma coisa, da pessoa, do líder no momento. O que acontece? Quando você está interagindo com a outra pessoa e você está ali disponível para assistência, não tente impor a sua ideia, porque não é o que... Procure buscar o que a pessoa precisa e não o que você acha que a pessoa precisa. Então é mais ou menos nessa linha que eu coloquei esse item aqui. Fomenta ideias a partir do outro. Olhe para o outro e tente buscar ele que vai dar os estímulos para suas ações. É ele que vai te dizer o que está sendo necessário naquele momento. E trazendo para a docência, isso é muito comum, né? De você ver assim, por exemplo, o professor está ali e há a demanda naquele momento da turma. Então atenda aquela demanda. É a demanda que está surgindo naquele momento. Então, esteja disponível para o outro. E não, eu tenho que dar o conteúdo a todo custo e é o que vocês precisam é saber isso aqui. Ó. Não, calma. Né? Busque a partir do outro o seu estímulo. Né? O estímulo das suas ações. Agora, Jairo, na Pensinologia, na página 5, quinta linha, você pode discorrer a respeito da capacidade de reestruturação dos autopensenes? Sim. Sempre quando você está disponível, as adaptações precisam acontecer. E nesse sentido, essa capacidade de reestruturação da sua autopensenidade também é importante. Porque, de repente, você estava numa linha pensênica, você estava pensenizando algo, mas não era exatamente aquilo que precisa ser feito. Né? Você está colocando energia, não é bem aquele caminho. E daí você precisa se adaptar àquela situação. E daí você precisa também fazer esse movimento de fazer essa adaptação em você, tanto na sua energia como no seu pensene, né? Está tudo associado já na sua nos seus autopensenes. Agora, na Fatologia, na página 6, quarta linha, ele pergunta para você se você pode citar sua experiência relacionada à docência conscienciológica enquanto exercício da flexibilidade interativa. Bom, eu acabei de me formar, né? Então, eu não me considero ainda docente, porque essa aqui é a minha primeira aula. Depois do verbete, talvez eu me considere, mas ainda tenho um caminho. Mas eu dou aula em outros lugares, e eu tenho percebido, também observado, que essa docência, justamente que a gente estava conversando, você tem que ter essa flexibilidade na interação com as pessoas. Né? Então, você dá uma aula de holossoma. Você sempre dá aula de holossoma. O conteúdo você sabe, mas sempre vai ser diferente. Porque tem outras consciências ali, né? Intra e extrafísicas. Então, você precisa ficar atento às demandas que surgem naquele momento. Então, a docência, ela vai exigir de você essa flexibilidade a todo momento, mesmo que você dê a mesma aula sempre, mas sempre vai ser diferente,
Né? Então, é um exercício de flexibilidade. A docência, eu acho fantástico por causa disso. Né? Eu vejo, admiro, e agora estou entrando no grupo, essa flexibilidade é sempre exercitada. Agora, Jairo, essa coisa da docência na Conscienciologia, né? Eu acho interessante pensar essa colocação toda sua aqui, do verbete, tudo, e conjugando com essa questão da pré-aula, do parapsiquismo, dos insights anteriores, e compondo esse improviso técnico, né? Eu lembrei agora de dois casos, assim, quando eu comecei a estar falando aí, que está começando, né, na docência, e quando eu comecei, que eu fiz minha formação lá no IPC, acho que a primeira ou segunda aula que eu dei, oficialmente, assim, sem ser aula treine, e eu lembro que eu fiquei super impactada, porque um dos alunos da turma era uma pessoa que tinha muita experiência fenomênica, muita, mas não é... Eu, sinceramente, eu conheço poucas pessoas, até hoje, 20 anos depois, eu conheço poucas pessoas com tanta bagagem vivencial de fenômeno projetivo, parapsíquico, enfim. Realmente, a pessoa era bem experiente. E eu fiquei, claro, super impactada. Falei, poxa, minha primeira aula, acho que era a segunda, a primeira, já não lembro. E falei, nossa... Que responsabilidade, né? O que, que eu posso contribuir para essa pessoa começando agora e tudo? E eu tive muito extrapolacionismo parapsíquico antes da aula. Então, é bem interessante a gente pensar nessa questão dessa conjugação. Eu não fiquei em apuros de modo algum, ao contrário. Eu me saí bem, me saí muito bem, assim, na minha avaliação, considerando a questão de amparo de função e o quanto que é importante dentro desse preparo da gente realmente considerar isso aqui que você está propondo, né? A importância do improviso técnico, a gente buscar essa afinização com o amparador de função antes e durante, né? E depois, claro, mas principalmente antes e durante. Porque dentro daquela linha até que a Amanda colocou, que a gente comentou ainda agora, e você também colocou, os amparadores, eles antevêm mais do que a gente. É, eles estão mais preparados pela própria condição extrafísica, das possibilidades do que vai ser preciso improvisar ali naquela aula, em função deles conhecerem mais os alunos, claro. E a aula esse é a grande diferencial da aula de Conscienciologia. A gente tem que levar em consideração a multidimensionalidade. Então, não é só o aluno que está ali na sua frente, o intrafísico, o quadro. Né? Você tem que também avaliar justamente antes, né, o campo que você forma junto com a equipe extrafísica. Tudo isso é levado em consideração na aula conscienciológica, né, na aula de Conscienciologia. Agora, duas coisas interessantes na docência, essa questão da autoconfiança, porque, assim, com certeza você teve esses extrapolacionismos pela autoconfiança que você teve. Porque se você entra no medo, você provavelmente vai ter uma desconexão, né, emocional, iniciando, né, pela emoção aí com os amparadores. Então, você falou, eu vou bancar, o cara sabe mais do que eu. Né? Então, assim, e também eu não vejo problema nenhum... O professor saber menos que o aluno. E aí vem a questão do improviso, assim, ó. Ele vai te fazer uma pergunta de um fenômeno, você nem sabe o que é, às vezes, já ouviu falar, às vezes nem ouviu falar. É uma experiência que a pessoa traz de novo. E você vai devolver para o aluno e aquilo vai passar a ser o aprendizado do restante dos alunos. É. Tá, mas o que você pode colaborar? E você exatamente, a questão é essa. De modo algum, nem, aliás, é muito comum, né?
professor saber menos do que determinados alunos. E aí você vai trazer aquela informação para os demais. O aluno, que é a questão da interassistência, né? Ele vai passar uma experiência que é novidade para você e para todos os alunos. E você começa a fomentar aquele conhecimento. Uhum. Isso, para mim, é docência. Isso é ser professor. Uhum. Ah, então ali tem uma coisa que eu também não sei. Então, vamos extrair dali o que ele tem para nos ensinar. E você ter essa... olhar todo mundo igual, né? Construa junto. Construir é, essa esse questão é, esse da construção, é o desafio, né? É o verdadeiro desafio da docência. É, e outra coisa que eu vejo na questão da docência conscienciológica, que é diferente das demais, é a questão da multidimensional, porque às vezes você monta a tua aula inteira, um dia antes da aula começa a vir exemplos e coisas na tua cabeça que às vezes está muito diferente daquilo que você montou. E você começa a mudar o seu plano de aula... E aí você fala, nossa, mas eu tinha pensado, agora me veio essas ideias. Chega lá, você fala aquilo que você não tinha se programado, que veio assim meio de improviso, né? E você joga aquilo lá e você vai ver que aquilo encaixou exatamente para aquele aluno. E, ou seja, você tem que dar atenção para essa multidimensionalidade. Ela está te pedindo, ela já está te antevendo coisas que você tem que improvisar diante daquilo que você tinha se colocado para dar aula. E é aquilo que eles precisam. Então você não pode ser inflexível ao ponto de falar, não, nossa, olha que legal, porque às vezes você monta uma aula linda, né? Que você fala assim, nossa, minha aula está perfeita. E não é aquilo que eles precisam. Aí você tem que abrir mão daquilo. Velha polêmica de passar mas os aí, conteúdos, Amanda, né? Velha questão do... Aí não entra o amparo de função? Totalmente, exatamente. É um amparo de função. Que ele... Mas muita gente, assim, mesmo eu vejo até dentro da docência conscienciológica, a pessoa está tão presa no conteúdo que ela esquece esse amparo de função. E isso é o principal, porque claro. Eles têm mais uma visão de conjunto muito maior. Eles sabem que o aluno que vai estar amanhã, coisa que você não sabe, que você não tem noção. Então você tem que estar aberta a esse processo. É muito sério. É o treino de flexibilidade do docente. É, na página 6, para a fotologia, a segunda linha, a psicometria do ambiente. Comenta para a gente aí, por favor. Sim. Então, quanto mais informações você tiver, melhor você está preparado se algo sair inusitado. Né? Então, isso que a gente está falando vem de encontro, né? Essa multidimensionalidade. E a psicometria do ambiente também é importante nesse momento. Como é que está o ambiente? Está homeostático? Está nosográfico? Que energia você está sentindo naquela energia gravitante que está ali, se não está, está mais otimizado, não está. Né? Isso tudo traz informações para você orientar o que você veio fazer. Né? Então, nesse sentido, a psicometria do ambiente, ela te dá informações, ela traz informações para você tomar decisões. Tudo bem aí? Vamos lá? Agora, Jairo, na fatologia, na terceira linha de baixo para cima, você pode comentar a respeito do ponto propício da tális comprometido pela verborragia? Então, se você fala demais, você corre o risco de perder o timing que a gente falou antes, né? Então, procure escutar um pouco mais do que falar nesse momento, né? Se você é muito verborrágico, você corre o risco de passar do ponto. É isso que eu gostaria de colocar aqui. Agora, na parafatologia, na página 6, terceira linha. Como distinguir as intuições oriundas do amparador? Isso, de novo, né, é o treino, né, gente? Então... Você colocou a sinalética antes, a sinalética, né? Que é importante. Isso tudo tem a ver com essas parapercepções. Né? Então, às vezes você tá numa linha de raciocínio, mas vem aquele insight, aquela inspiração. Ou você lembra de alguma coisa, também bastante comum comigo, assim, lembrar de uma associação, né? uma associação de outra coisa que faz o link e era justamente aquilo que você precisava falar ou fazer. Né? Então, isso tudo, muitas vezes, é o que você... é o amparador te inspirando naquele momento, dando aquela força. Né? Agora, professor Jairo, parabéns pelo verbete. Você poderia comentar a frase do Adorno em Citaciologia?
sim. Citaciologia, deixa eu só ver. Está na página 5. Aqui. A totalidade é a não verdade. O que acontece? Eu quando estava fazendo minha pesquisa sobre improviso, eu havia feito o pai da reaprendência, e naquele ciclo teve um livro que me chamou muito a atenção, que é do Edgar Morin, Introdução ao Pensamento Complexo. E aquele livro tinha muito a ver também com o improviso. Daí eu busquei ele de novo, comecei a folhear ele, e eu parei, sabe quando tem aquela lupa que vai assim no, na frase? E essa frase estava lá no livro. A totalidade é a não verdade. Nossa, tem tudo a ver com o improviso essa frase. E depois eu fui pesquisar um pouco mais, não conhecia o Adorno. Teve algumas sincronicidades aí. O Adorno, deixa eu ver aqui, ele nasceu em 11 de setembro, é uma data já bastante que chama atenção, e ele dessomou no mesmo dia e mês que eu nasci, 6 de agosto, aquilo já me chamou atenção também. A origem dele é alemã, que é a minha origem também, né? Meus descendentes. Ele tem a ver com filosofia, pedagogia. Ele foi musicólogo, então ele dava muita importância para a arte também, no pensamento filosófico dele. Então teve bastante a ver, assim, muitas sincronicidades. E essa frase, ele coloca ele tem um livro chamado Dialética Negativa, onde ele confronta a ideia de dialética e totalidade do Hegel, né? E o Hegel, ele fala que você precisa ver a verdade total, ter essa visão total, porque para tomar alguma decisão no meio do caminho. Então, se você não tem se você não tem a visão total da coisa, se no meio ali você pode ter verdades limitadas e no final o resultado pode ser uma verdade não absoluta, não uma verdade que não é bem verdade. E o Adorno, ele contrapõe com isso. Ele fala assim: olha, é necessário respeitar as diferenças, é necessário respeitar o que sai da curva. Então, não dá exatamente para entender o todo de tudo. Não dá para ter essa visão total das coisas ou de alguém ou alguma situação. Então, o total nunca é a verdade, porque tem sempre algo mais. Isso tem muito a ver com improviso e com assistência. O que acontece, né? Quando a gente está interagindo com outras pessoas e tentando fazer assistência, acontece algo surpreendente ali. Veja, tente compreender um pouco mais, um pouco além daquele fato em si, porque o fato isolado, ele é muito limitado. Se você vê só o fato isolado, você tá perdendo o contexto da situação. E mesmo que você perceba o contexto da situação, ainda assim não é a totalidade da coisa. Ainda tem mais ainda. Então, eu coloquei essa citação porque achei muito, muito pertinente para o verbete, para o assunto, né? Então, sempre tem algo mais. Faça sua assistência, perceba, esteja atento, mas saiba que sempre tem algo a mais ali, por trás. Bem profundo, né? Mas que dentro da conscienciologia podia chamar de cosmovisão, né? Isso, exatamente, é. Mas essa, você nunca vai ter uma cosmovisão total, completa, total, né? Você pode sobrepairar, ter uma cosmovisão, uma visão mais ampla, mas ainda assim tem algo além. Jairo, parabéns pelo verbete. Você poderia falar um pouco sobre, na fatologia, na página 6, na quinta linha, a reação imediata embasada em conceito anteriormente formatado. Sim. Isso. É porque quando acontece algo inusitado, você vai... É natural da gente, né? Você faz o exercício, se aquilo já aconteceu com você, você pega suas referências, né? Aquilo já aconteceu com você, não aconteceu, só que você tem que ter a flexibilidade necessária para se adaptar à situação. Se você vem com uma ideia muito pré-formatada, né, pré-concebida,
você corre o risco de errar o tom, errar ali na situação. Então, é por isso que eu coloquei isso aqui, né? Reação imediata, porque a gente tem essa tendência, né, a buscar uma situação já parecida, similar. Mas é importante ter atenção na flexibilidade e adaptação da situação. Ok. E por favor, outra, na sinergismologia, na mesma página 6, o sinergismo, acontecimento inopinado, reação reveladora. Ah, ótimo. Isso tem a ver com a sua pergunta anterior, né? Então, quando algo acontece que você não estava esperando, aquilo revela de você uma situação. Por quê? Porque você tem... Não dá tempo de fazer aquele exercício mental, de pensar sobre. Às vezes você reage automaticamente, assim, e revela o que você é. Então esse sinergismo, eu coloquei aqui, né? Acontece algo, você reage, revela a sua autenticidade, você não consegue mascarar aquilo que você é. Opa, aí já tem um material de auto-pesquisa. Então, procure perceber as suas primeiras reações de alguma situação ou de algo, e aquilo pode trazer para você revelar coisas suas. Né? Ok, obrigada. Aproveitando, né? Página 6, em enfatologia, de cima para baixo, primeira linha ali. O uso de trafores na tomada de decisão diante do fato surpreendente. Ah, sim. Então, quando algo acontece, né, surpreendente, qual é a sua... O que você vai usar para tentar contornar aquilo ou para seguir em frente? Use os seus trafores, aquilo que você tem de melhor, né? Não tente fazer algo além do que você dá conta, né? Use os seus trafores. Ah, eu tenho uma boa comunicabilidade. Procure então desenvolver isso quando acontece algo errado. Ah, eu tenho, não sei, né? Eu me mantive calmo, eu tenho essa serenidade, consigo apaziguar o outro também. Consigo transmitir essa calma para o outro, essa paz para o outro. Então, use esse seu trafor, né? Ah, eu sou diplomata, né? Então, consigo apaziguar a situação ali. Faça isso. Então, use o seu trafor, né? Procure estar atento no seu trafor para quando algo acontece, algo surpreendente acontece. Daí vem de novo a autopesquisa. Quando é que na mesma patologia, em cima, ali na, acho que é a terceira linha, o taquipsiquismo. Porque no caso da pessoa, quando ela tem esse ataque psiquismo, eu vejo que fica um pouquinho mais difícil, né? De a pessoa naquele momento, né? Como que dá para fazer esse jogo aí? Não é um jogo, mas não deixa de ser, né? Para poder sobrepairar esse momento, eu tô avaliando assim na questão da docência, que às vezes acontece comigo, o fato do meu ataque psiquismo atrapalhar e eu, na hora, assim, eu perco, né? Não sei como fazer, né? O ataque psiquismo aqui, eu coloquei no sentido de que de você ficar atento ao contexto, né, do que está acontecendo. Mas isso pode ser um dos trafores seus. Então, quando você está na docência e você está percebendo várias coisas ao mesmo tempo, se você estiver se embananando com isso, procure perceber como você, subterfúgios ou técnicas ou algo que te faça focar, né? Porque às vezes a gente acha que o taquipsiquismo ele é uma visão global de tudo e que você tem que fazer tudo ao mesmo tempo, mas não, né? Essas coisas de você perceber as coisas, várias coisas ao mesmo tempo, também pode ser algo que te valha, que traga informações para você na hora fazer assistência. Então, o TAC não quer dizer que você faça várias coisas ao mesmo tempo, que você não precisa focar. Exatamente, não gere ansiedade em você, né, essa dispersão. Então, na docência isso é bastante comum. Para terminar, ali na página 7, na sindromologia,
tu coloca ali a superação, síndrome da dispersão consciencial. Dá para fazer essa, juntar um pouco mais aí? Completamente, né? Então já faz o link com isso que a gente está conversando. Então se você não consegue se focar, né, você às vezes vai perder tudo isso que a gente tem conversado, né? O tato, a hora da assistência, né? Você vai perder essa conexão com o amparador, você vai perceber, você vai ter dificuldade de perceber essas sutilezas. Então, essa superação da síndrome da dispersão consciencial é importante nesse sentido, né? De você ter o foco, de você conseguir fazer, precisa ali. Então, é ali que está a minha energia, né? Você coloca aqui, logo após a sua tabela, você fala sobre o medo. Aí você fala, quem tem medo de interagir com outras consciências deve colocar a autoassistencialidade em dúvida. Como que é isso, assim, dentro da tua visão, do teu tema? Então, quem se considera assistente tem que interagir com as outras pessoas, né? Porque é aí que se dá o treino da assistência, com outras pessoas ou outras consciências, né? Então, quem tem medo de assistir, quem tem medo de interagir, não é exatamente um assistente gabaritado, né? Porque o assistente, ele se joga na frente. Nós temos um exercício de teatro para o improviso, que quando a pessoa está contando uma história e ela titubeia, ela não sabe mais para onde ir, ou às vezes dá aquele branco, outro ator, mesmo que ele não saiba o que fazer, ele vai para frente e continua. Então é mais ou menos isso, assim, sabe? A outra pessoa está precisando, se joga na frente e vai atender, né? Então as inspirações e o que é necessário ser feito vai surgir para você, vai acontecer, confia, não precisa ter medo, né? As pessoas às vezes se limitam por causa desse medo, né? Não, você vai dar conta, confia, tenha autoconfiança, vai que claro, que tem sempre aquela história de só como é que é? Põe em banca quem tem competência, né? Mas normalmente, que eu vejo bastante, que eu tenho percebido, é que a pessoa se limita por medo de errar, né? Por esse medo. Não, vai, confie. Agora, dentro da nossa especialidade, que é multidimensionalidade, né? Multidimensional, eu vejo muitas pessoas assim, às vezes não quer interagir com o outro mais doente, né? Ah, não, aquela pessoa está doente, ela é louca, ela é... E é a que mais precisa, na verdade, né? E a gente fica querendo afastar esse processo, que eu acho que vem bem a gente ter que se jogar mesmo, né? E no processo multidimensional, você não vê as coisas, é meio estranho, né? Você não sabe exatamente com o que você está lidando e o quanto aquilo vai reverberar. Mas eu acho que com essa postura, não, eu consigo e o amparador vai estar lá, fica talvez mais fácil. E é onde você mais aprende, onde tem os desafios maiores, é onde você mais aprende. Mesmo que você se esborrache no chão, porque com esse erro também é a forma de se aprender, né? A gente às vezes fica com medo de errar, né? É bem legal isso. Agora, professor Jairo, você pode falar sobre a frase enfática? Consciências são complexas e, por esse motivo, imprevisíveis. Aprender a conduzir tecnicamente as ações consequentes dos fatos e parafatos inesperados qualifica o assistente interessado. Então, é uma síntese de tudo isso que a gente já conversou, né? Essa complexidade das consciências, né? Todos nós somos muito complexos, devemos, a princípio, estar atentos para o que acontece pela consciência, né? Através da consciência e tudo o que acontece ao redor dela. E se você tem esses preceitos, esse estado de atenção durante a assistência, né, durante esses fatos e parafatos inesperados,
isso te torna, a princípio, um assistente melhor. Certo? Então, ter em mente que algo pode sair da curva durante a assistência, isso te deixa num estado de atenção, atento também à complexidade da consciência, e, consequentemente, você consegue conduzir aí umas melhores decisões. Agora aqui na tabela, página 8, ela pede para você explicar os itens 6, você já comentou alguma coisa, né? Uhum. E o outro é o item 9. Sim. Bom, o item 6, né? O improvisador técnico fomenta ideias a partir do outro. Então, olha para o outro e vai ter um estímulo à inspiração a partir do outro, né? Não impondo de si o que o outro precisa. Então, às vezes o improvisador amador busca em si a ideia genial. Então ele quer, é ele que quer se destacar. Então ele busca, eu tenho que ter a melhor ideia para este momento. Não, né? Vá devagar. Às vezes o mais lógico, o mais simples, é o que é o necessário, né? Então busque no outro. Não ter medo de tomar decisões, proatividade, improvisador técnico. O que acontece? É mais ou menos isso que a gente conversou agora, né? Se joga na frente do outro, né? Proteja o assistido ou o grupo, né? Proteja, no caso do professor, né? Proteja a turma. Ela é importante naquele momento. Então, não tenha medo de tomar decisões. Aconteceu algo? Tome uma decisão. Use o seu CPC, né? Tenha em mente a cosmoética e tome uma decisão, né? Então, e o improvisador amador comete frequentemente a omissão deficitária, passividade. O que que acontece? Ele deixa para lá, né? Eu estou vendo ali que aquela pessoa vai tropeçar naquela pedra. Olha, tropeçou e ela caiu e a pessoa fica aqui, né? Às vezes não tem esse estímulo de ir lá colher, né? Nem, às vezes você pode ter um gapzinho ali. A pessoa vai tropeçar. Tropeçou, caiu. Daí você vai lá ajudar, né? Às vezes você demora um pouco para ajudar, mas tem esse medo de errar, às vezes te paralisa. Puxa, a pessoa tropeçou e caiu. Não posso ir lá. Será que ela realmente está precisando? Será que ela se machucou muito? Não, ela está se mexendo, então não precisa de ajuda, né? Alguma coisa nesse... Claro, né? Toda analogia não é tão certa, mas é mais ou menos isso, né? Então, tome decisões, não tenha medo de tomar decisões, porque esse medo de tomar decisões pode fazer você não agir. Aqui na página 6, poderia comentar os dois paradoxos, especialmente o último, porque ele tem ligação, né, com aquele crescendo, né? Crescendo, improviso. Não, preparo, treino, improviso, mas dá um improviso, né? Mas aqui você... É o primeiro paradoxo. Com relação à qualificação do improviso. É o paradoxo de a técnica ser, em geral, libertária. Por quê? Porque se você entende tecnicamente algum processo, você deixa de pensar na forma e se preocupa com o que acontece ali, né? Então, por exemplo, o docente, né? Se ele domina as técnicas de, por exemplo, a tomada de espaço na sala de aula, né? Olhar no olho do aluno, como agir com o quadro, onde colocar as mãos, né? Muito comum, a pessoa não sabe onde colocar as mãos. Se ela sabe dessas técnicas, libera o docente para fazer atares durante a aula. Ela não fica mais preocupada com esses itens, né? E então, a técnica, em geral, ela é libertária. Ela te libera para fazer aquilo que deve ser feito, né? É um caminho mais curto também, né, para onde você quer chegar. E o paradoxo de o preparo e o treino qualificarem o improviso é isso. Improviso, a gente pensa
que é algo que sai do nada, mas não. É preciso muito preparo, muito treino, muito exercício. E quanto mais você sabe, mais informações técnicas você tem, mais treina, melhor você está preparado, né? Mais preparado você está para o improviso, quando acontece algo surpreendente. Eu estou vendo aqui dois livros. Um é Impro, não sei como é que é. Podia comentá-los para a gente? É dentro do esquema... Esses livros aqui todos... Ou é específico para a representação, esse isso. Improviso? Esses livros todos são livros de improvisação para teatro. Né? Então, esse aqui... Esse aqui é o... eu tenho dois livros desse autor, se chama Kit Johnson. Ele é um canadense. Ele está em Calgary, no Canadá. Ele tem uma escola lá. E então ele tem vários. Esse é outro livro dele, o Impro. Ele desenvolveu várias dessas técnicas que eu falo para você. Estou falando aqui nesse momento. Ele que deu esse start, né? Olhar para o outro, essa improvisação colaborativa, né? Estar junto. Oi? É, exatamente. E é muito bacana de ver um senhorzinho já, e de ver ele dando aula, porque ele fala muito dessa espontaneidade do ser humano, dessa interação, né? Então, tem muito a ver. E esse aqui é um outro livro de referência de improvisação teatral. É o Del Close, um outro expoente na improvisação. Ele fala muito... Como o improviso está muito ligado com comédia também, mas não é regra, pode ser peças de drama também, né, improvisadas. Mas ele fala também, por exemplo, de não buscar a piada no meio do improviso, ela aparece, essas técnicas de interação também com o outro, com o ator. Né. Esse é um professor argentino, é um livro dele, Del Salto al Vuelo, né. O Omar Argentino, não é porque ele é argentino, e ele é o sobrenome dele mesmo, argentino, né, do Omar. Ele também traz muitas coisas interessantes nessa linha de improviso, de colaboração, de construção de histórias. E uma que todo ator de improviso tem, e é uma referência também, é o da Viola Spolin, Improvisação para o Teatro. Né, também tem vários itens nessa linha. E o termo aí usado, vocês vão, é impro ou impro? A gente chama de impro. Chama de impro, Eu já ia perguntar se no jargão dos atores é impro, porque é impro. Claro, nos dois livros que você mostrou já usa a palavra impro, né? A gente usa, isso é uma palavra usada nesse formato no mundo inteiro, é impro. Ah, sim. Posso perguntar? Parabéns pelo verbete. E eu gostaria de perguntar o seguinte. Para cima, liga, vê se está ligado. Está ligado, senhor. Na página 8, você citou o medo, a docência e a teática. Eu gostaria que você comentasse sobre o medo, a docência e a teática no contexto do professor docente. Da Conscienciologia. Ah, ótimo. Então, o professor, ele está em constante interação com as consciências que estão ali na aula. Né? Então, ele já está se predispondo à assistência nessa interação. Então, ele não, esse medo de interagir, ele já vai exercitando, vai minando. Se ele tiver algum medo de interação... isso vai dissolvendo durante sua prática, né? E a docência é um treino para que você tenha essa flexibilidade nessa interação. Então você pode disso que a gente está falando aqui, se o docente conseguir perceber nele alguns desses pontos e começar a trabalhar, também é um campo bastante interessante para ele treinar tudo isso que a gente está falando. Né? Então ele põe em prática tudo isso que a gente está, essa assistência mais técnica, né, que acho que todo docente deve
fazia essa reflexão, se ele deve refletir, né? Penso que os docentes já refletem sobre isso, como assistir melhor, como é a sua manifestação em sala de aula, né? Porque isso também traz muita, como a gente falou, né? As suas reações, o inesperado, trazem muito de si, né? Esse material de auto-pesquisa. Então, como é essas suas reações, um aluno, por exemplo, tem mais fenômenos do que ele, como ele reage? Ele ficou mordido, ficou acanhado, conseguiu dar a volta, achou bom, usou em sala de aula aquelas informações, né? Tudo isso vai falando da consciência. E isso serve de material para que ele vá desenvolvendo, fazendo suas recins, né? Então, não tenha medo de interagir, né? A docência é um ótimo exercício nessa interação. E põe em prática esses preceitos assistenciais. É que a grande sacada, né, na minha opinião, no caso do professor conscienciólogo, não é essa questão de saber mais ou menos, ou mais ou menos experiente, não é, mas é que pela própria condição de professor, você de algum modo está ali para ajudar a pessoa, senão não precisa ter professor, não é verdade? Então, a questão é conseguir tirar partido da situação e, de algum modo, ajudar quem está ali predisposto, né, na condição de discente, de aluno. Né, nessa troca aí, a gente conseguir, na condição de professor, acrescentar alguma coisa, né, para não perder a condição, senão não... Não tem muita graça, né? Senão seriam colegas trocando, né? Esse é o desafio, né? E aí, no caso, improviso cai muito bem, né? Improviso técnico. Obrigada. Tem algo que eu observo quando, no caso do professor, né? Que é a questão do bom humor, né? Acho que isso aí eleva tudo, né? Porque o bom humor numa sala de aula faz grande diferença, né? Naquele momento da questão do improviso. O que você acha disso? Faz. Eu também concordo. Eu estou aqui no item 17, né? Isso, usa o bom humor ou irrita-se, né? O amador irrita-se facilmente. O que acontece? Quando você tem uma segurança maior de si mesmo, o bom humor, ele é quase inevitável. Porque quando algo sai fora da curva, você olha para aquilo e você fala, nossa, que coisa curiosa. Né? E quando você não tem essa autossegurança, quando você está muito preocupado com outras coisas, ou de se destacar, ou se mostrar, ou se estar em destaque, né? Ter aquela autoimagem na frente da turma, quando acontece algo, isso te irrita, porque não era algo que você programou. Você não tem, perdeu o controle da situação, né? Não era aquilo que você deu, né? Então, o bom humor nesse caso, eu penso que é essencial, né? Porque minimiza tudo, assim, deixa tudo mais leve, a conversa continua, a assistência continua, aconteceu, né? Então, o bom humor, eu acho, para mim, é fundamental nesse caso. Além da desdramatização que esse bom humor, né, fomenta, é muito interessante a aglutinação. Você percebe que grupos bem-humorados, eles estão mais... né, mais unidos, assim, uma pessoa que é muito bem-humorada, ela está sempre cheia de gente, todo mundo quer ficar próximo dela. E se eu usar isso na assistência, né, se você consegue aglutinar através do bom humor, usar esse trafor para você fazer atares, né, de uma forma tranquila, que caia bem, que a pessoa não vá chateada, mas que você consiga dar um recado, isso é muito interessante. Né? Eu acho que na assistência é muito interessante esse ponto. Bom, gostaria, na página 6, na parafatologia, tem aqui na terceira linha as intuições oriundas do amparador. Você poderia comentar um pouco, exemplificar? Uhum. Quando você tem algo, você está interagindo com outras pessoas e se propondo a fazer assistência, tem essa disponibilidade, muitas vezes o amparador te dá uma força, né? Ele está ali
E ele te intui de alguma coisa, ele faz você lembrar de uma conexão, alguma coisa para você falar. Então, durante o improviso, quando acontece, é interessante ficar atento a essas intuições, né, do amparador, que já tem uma conexão, uma cosmovisão um pouco mais avançada, um pouco melhor, né, às vezes até ele já também já fez a conexão com assistido, com o amparador do assistido. Então é interessante ficar atento com essas intuições. Consegui responder isso? Eu acho que você falou também na parafatologia sobre esse imprevisto técnico assistencial do amparador extrafísico de função, que também está dentro do que você acaba de falar, né? Isso, que você... a Amanda comentou antes também. Uhum. Né? Então, todos nós e todas as consciências são muito complexas. O amparador, ele também tem, como ele é técnico, ele está técnico na assistência, naquela função, ele também está atento a essa conjuntura do que acontece e, claro, ele consegue antecipar um pouco do que a gente tem uma visão melhor do que do nosso comportamento, mas ele não, nem sempre consegue antecipar tudo, né? Então, às vezes a gente toma uma decisão, a gente espana, e o amparador ele também se adapta a esses momentos. Agora eu quero te perguntar aqui, na fatologia, página 6, a segunda linha, a imperturbabilidade potenciadora da lucidez na decisão. Já aconteceu alguma coisa desse tipo com você? Já. Então, o que acontece, né? O que eu consegui perceber bastante nesse item é que quando duas pessoas estão alteradas, não vai para frente mesmo, né? Cada vez aumenta mais essa alteração. A pessoa está irritada, daí a segunda também está, daí a primeira fica mais ainda, a segunda fica mais ainda, e isso só aumenta. Então, a imperturbabilidade, ela te deixa mais tranquilo e você consegue te dar uma visão melhor da situação. Porque quando você está muito alterado, isso meio que bloqueia essa lucidez, né? Então, o outro se altera, deixa calma, não se contamine com essa alteração. Tente se manter calmo. Às vezes é muito difícil fazer isso, né? Às vezes a gente tem toda essa... A gente já quer reagir, já quer também fazer forte, né? Às vezes a pessoa te disse alguma coisa que te magoou, mas se te magoou é porque você não está bem resolvido com aquela situação também, mas aquilo já te exalta, então calma. A pessoa te falou alguma coisa que te soou pessoal, na verdade o problema é dela, assim, é ela que tem algum problema, né? Então essa imperturbabilidade ela te deixa um pouco mais lúcido para você enxergar a situação de uma maneira diferente, de uma maneira como assistente, de uma maneira assistencial. Jair, apesar de você ter falado várias, né, dar várias dicas aí, existe, não te perguntei isso antes, existem técnicas práticas assim que você pode, que a gente pode estar treinando esse improviso, assim, alguma coisa assim, eu sei que desdramatização, tudo isso que você falou, mas existe alguma coisa mais prática, assim, uma técnica? Tudo isso que a gente tem falado aqui, tá, nesse momento, pode ser aplicado, né? Mas se eu puder te responder um item assim que é muito importante e que pode ser aplicado sempre, é olhar no olho do assistido ou da turma, né? Olhar no olho das pessoas, porque isso vai fazer o rapport, o olhar, olho no olho, ele comunica muito além do que a pessoa está vendo, né? Do que as palavras, muitas vezes. E deixa o assistente numa condição de disponibilidade, né? Então, olhar no olho é uma delas. E essa tabela traz algumas delas também, algumas técnicas práticas, né? Olhar no olho está aqui,
o uso do bom humor, saber escutar. O saber escutar é você perceber atentamente, né, o que o outro quer te dizer, não só o que ele está falando, né, mas a linguagem corporal, a energia, fala muito, né, então tente escutar verdadeiramente a pessoa. Essa questão da escuta, eu vejo, não sei se você concorda, mas assim, a gente escutar o outro vendo o que está atrás daquilo, né? A necessidade que ele traz. Por exemplo, atrás de uma agressividade, qual que é a necessidade daquela pessoa agressiva, né? A gente tem o hábito de olhar a agressividade, né? Então, a gente transpor aquilo lá, eu acho que isso pode ajudar a gente a sobrepairar a situação para não entrar nessa questão da emoção que você está falando, né? Perfeito. Que a Amanda está colocando aqui na principiologia, o último princípio, o princípio da resiliência, tal qual aplicado na psicologia para lidar com adversidades. Ah, sim. Então, a resiliência na física, né, ela diz que um corpo, quando ele sofre uma alteração, ele tem essa capacidade de retornar ao seu estado anterior. Então, ele não se altera, ele pode sofrer ali um impacto, alguma coisa, e volta ao mesmo estado. E a psicologia, ele vai um pouquinho além, né? Ele traz um fato interessante, que na psicologia a resiliência é a capacidade do ser humano de ele ultrapassar essas adversidades, esses obstáculos, e melhor, e sair dali melhor, né? Aprender com aquilo. Né? Então, eu coloquei isso, esse princípio aqui, porque no improviso isso acontece bastante. Saiu algo fora ali, algo surpreendente, né? Algo que surpreendeu a todos, e você lida com aquilo, tem essa capacidade de lidar com a situação, e você aprende, você sai dali melhor, né? Então, por isso esse item. Rapidinho. Muitas vezes eu tive tropeços dando aula, e esses tropeços, na realidade, estavam muito relacionados a recinto. Eu queria que você falasse alguma coisa. Não, perfeito. Então, você já começou a exercitar, né, essa interação, e começou a perceber em você essas mudanças. Muito bem. Então, o que acontece? Para o docente é muito importante estar frequentemente, ou a todo momento, ou constantemente reciclando. Porque o docente tem uma grande tarefa de ser exemplarista. Né? E como é que você faz isso? Na interação com as outras pessoas, você mostra aquilo que você é e aquilo que você conseguiu superar. Então, você tem mais propriedade de transmitir isso. Então, nesse seu caso, realmente, quando você está ali tropeçando, você está aprendendo. Então, não se deve ter vergonha ou negar esses tropeços, porque eles são importantes para todos nós. Os erros são importantes para a nossa evolução. Né? Então, o importante é realmente essas recins. Você verifica. Quando você está na frente de um público, quando você está na frente de uma plateia, de uma paraplateia, a sua manifestação, ela não tem como você se esconder. Você está ali, não tem como. Por mais que você queira mascarar ou se mostrar diferente, tem a energia, tem todo um contexto, as pessoas leem a sua linguagem corporal sem perceber, né, vão ter feedback sobre você. Então, a docência eu acho muito bacana por causa disso também. Você se mostra, você está exposto, e aquilo que você faz serve para você, de material para você pensar sobre você, refletir e fazer as suas reciclagens. Né? Às vezes acelera muito mais, às vezes nessa exposição
você consegue perceber muito mais facilmente ou mais cedo do que se você não estivesse na docência, por exemplo. Agora, Jairo, na sindromologia, na página 7, você pode falar a respeito do sobrepujamento da síndrome do ostracismo? Então, a síndrome do ostracismo é a síndrome do se achão, né? Aquele cara que se acha, né? Então, é uma pessoa que teve algum destaque... Mas ele perdeu o poder, né? Teve algum destaque e agora não mais, né? Então, o que acontece? Você tem que sobrepujar, se for o seu caso, né? Sobrepuja isso, ultrapasse isso, para você não ter para você conseguir dialogar e interagir com o outro. Senão você sempre vai tentar voltar aquele seu destaque, aquela sua... porque eu fui isso, porque eu fui aquilo. A gente ouve muitas pessoas falando isso, né? Eu sou isso, eu sou aquilo e tudo. E, na verdade, isso tudo é insegurança da pessoa. Ela precisa se firmar em alguma coisa. Então, de novo, né, autopesquisa e essa demonstração mostra sobre a pessoa. Então, ultrapasse essa síndrome do ostracismo para conseguir fazer essa interação assistencial. Fazer o seu erguimento cosmoético, né? Com assistência arística, né? Legítima. Agora, na parafatologia, na página 6, penúltimas linhas, você poderia explicar os parafatos e os parafenômenos? E também ela pergunta como ocorre esse contexto dentro da improvisação técnica. Sim. Então, quando você está disponível assistencialmente e algo acontece, você deve perceber, estar atento a tudo, inclusive aos parafatos e aos parafenômenos. Então, esses parafatos e parafenômenos, eles podem te orientar durante a sua tomada de decisão durante o improviso. Então, por isso, estão aqui na parafatologia. Agora, professor Jairo, essa nossa tela tertuliana, ela pergunta sobre a questão do improviso assistencial, se ele pode ser considerado de ter os melhores resultados sendo apenas, somente mentais somáticos. Não necessariamente. Somente mentais somáticos, Ela está falando dos melhores resultados, né? Serem os mentais somáticos somente? Eu penso que o mental soma é muito importante no improviso, porque você faz as conexões de ideias, né? Usa o seu léxico, todo o seu vocabulário, sua comunicabilidade, né? Você faz as referências e tudo mais. O seu soma também é muito importante, porque você vai, a sua força presencial, como você faz os seus gestos, né, como você olha para a pessoa, o seu psicossoma também é importante, porque como você interage com essa pessoa, como você faz essa conexão afetiva, o seu energossoma. Então, não só o mental soma, acho que todo o holossoma é importante durante a interação com outras consciências. Às vezes pode ser que esse improviso técnico, em algum momento, seja melhor você parar e mexer com a energia, fazer um EV exteriorizado, que, por exemplo, sair verbalizando sobre algum conceito, né, usando o máximo do seu mental soma. Pode ser que não, né? Acho que dentro do que você está colocando, né, exato, pode ser que justamente o improviso técnico seja em outra linha. E a questão do holossoma mesmo, do uso adequado do holossoma, né? Às vezes não, às vezes pode ser que a pessoa esteja com algum problema maior emocional, que esteja alguma coisa emocional esteja pegando, né? Claro, aí você vai ter que usar o mental soma, mas a abordagem é mais psicossomática do que mental somática, propriamente dito, né? A pessoa nem está em condições de receber alguma perpon, alguma neoideia, né? Mas ali no sentido da interação, das emoções mesmo, né? Cada assistência única, personalizada, e é daquele momento. É o caso
por exemplo, da pessoa que a gente não vai dar uma lição de moral ou aplicar uma verdade relativa de ponto na pessoa que está com fome, está pedindo, está querendo comer. Ah, é. Então, às vezes, tem que ter esse jogo de cintura. Exatamente. É a famosa dosagem da tarde, né? A dosagem da assistência. Você até colocou na sua emissiologia, você colocou dosificação interassistencial, né? Que é o verbete do professor Leonardo, se eu não me engano. E... esse verbete tem muito a ver com o improviso técnico-assistencial. É, tem uma relação, sim, muito certamente. Muito bom, professor Jairo. Aguardamos os próximos verbetes. Parabéns pela sua estreia na docência, oficialmente, né? A gente sabe que aqui, para defender verbete, não precisa ser docente conscienciológico de carteirinha, como a gente brinca, né? É um outro âmbito aqui da TARES, vamos dizer assim, conscienciológica. Mas é claro que a docência, a gente sabe o quanto que é importante, de um modo geral, para o nosso currículo de conscienciólogo, não é verdade? Então, parabéns. Isso realmente é um rito de passagem sério na vida de qualquer conscienciólogo. E, pessoal, a gente agradece muito a presença e a participação de vocês, tertulianos, teletertulianos, e até amanhã, a próxima tertúlia. Vamos aos nossos anúncios estatísticos. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 13 assinaturas no livro de presença, 18 perguntas presenciais e 16 perguntas respondidas online. Hoje teremos 4 recados. A Flávia com o curso Opção pelo Autodesassédio, Amanda com a Semana da Reeducação Consciencial, Giovana com a Semana da Holotecologia e o Antônio com a Imersão em Conscienciometria. Boa tarde, pessoal. Estou aqui em nome da CIP para divulgar o curso deste final de semana, curso Opção pelo Autodesassédio, com a professora Adriana Lopes. Alguns tópicos, então, para a gente se situar. O posicionamento de não auto-vitimizar-se, as autorresponsabilidades pelo equilíbrio pessoal, as posturas pessoais autodesassediadoras e a meta da autodesperticidade. Neste curso são apresentadas também planilhas técnicas para a gente poder identificar os focos, né, de autoassédio e fazer as correções, né, do processo. Então, nesses dias agora, 17 e 18 de outubro, sábado e domingo, na sede da ACIP, o valor R$ 220,00, podendo ser parcelados em até 3 vezes. Mais informações no telefone 2102-1421. Obrigada. Boa tarde a todos. Eu estou aqui para convidar todos a participar do simpósio de parapedagogia. Essa foi a semana, né, da reeducação consciencial. E agora, nesse final de semana, no dia 17 de outubro, sábado, no dia 18 de outubro, no domingo, nós vamos ter o terceiro simpósio de parapedagogia. Então, vamos estar com mais de 25 professores expondo todas as suas experiências docentes e as suas reciclagens e os seus resultados através de conteúdos técnicos, tem os conteúdos práticos, suas vivências. Teremos conferências com os professores da Alemanha, a Anne Catherine e o professor Eduardo Vicenzi, e alguns docentes itinerantes colocando as suas experiências. Um dos nossos temas é o acolhimento interassistencial, a vontade no processo da docência, e o Jairo também, que apresentou o verbete, vai falar sobre as técnicas teatrais na docência conscienciológica, além de outros temas bem interessantes. Os interessados podem entrar em contato pelo site da Reaprendência, que é o www.reaprendência.org.br, ou pelo telefone 45 9153 2927. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Convidamos a todos para a segunda semana de Holotecologia, que acontecerá do dia 30 de outubro a 6 de novembro. No dia 30 de outubro a 1 de novembro, nós teremos o curso Holotecologia e Cosmovisiologia. Teremos 5 minicursos durante a semana, e no dia 2
de novembro, teremos um jantar, que é Noite Espanhola, no Hotel Mabu Interludium. Para quem fizer a inscrição, receberá gratuitamente a revista Holotecologia número 2. Obrigada pela atenção. Boa tarde a todos. Eu me chamo Antônio Fontenelle. Estou aqui para convidar todos a participar do campo Imersão em Conscienciometria, que irá ocorrer aqui em Foz do Iguaçu, nos dias 6 a 8 de novembro, no Hotel Mabu Interludium. Esses campos se propiciam a ambiência próxima ao curso intermissivo, ou seja, faz você se aproximar do curso intermissivo, né? Você pelo menos ter lembrança dele, e também favorece a compreensão das prioridades evolutivas. Isso dentro do enfoque da conscienciometria, ou seja, a metria da consciência. Para maiores informações, enviar o e-mail para conscius@conscius.org.br ou ligar para o telefone, código de área 45-2102-1460. Gostaria de frisar que nós temos 4 EPICONS durante esse evento, dos quais 2 irão trabalhar com mega euforização e os outros 2 irão trabalhar com energização normal, ok? Espero a todos vocês uma boa tarde, muito obrigado. Para amanhã teremos o verbete parecer técnico, especialidade cosmoeticologia, e o verbetógrafo Rubem Cunha. Muito obrigado e boa tarde a todos.